Mary, could you really be in this town? Dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but I never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. I got a letter. The name on the envelope said Mary, my wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's why I keep telling myself a dead person can write a letter. Mary died at the end of the sea 3 years ago. So then, why am I looking for her? Our special place? What does she mean? This whole town was our special place. Does she mean the park on the lake? We spent the whole day there, just the two of us, staring at the water. Could Mary really be there? Is she really alive? Waiting for me? In our special place, waiting for you. Hey, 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 friends! Tudo bem com vocês? Eu vou muito bem, obrigado. Pra quem não sabe ainda, meu nome é Pedro com dois ex, porque é artístico. E bem, no vídeo de hoje eu queria trazer pra vocês a biografia de um dos personagens mais aclamados de toda a série Silent Hill, que é protagonista de um dos games mais aclamados também dentro da série, que é o Jamie Sunderland, protagonista de Silent Hill 2. Bom, a cena que vocês viram no começo, ela foi baseada na introdução do game, porém, através do meu ponto de vista. E eu vou explicar o que eu tentei fazer pra vocês e espero ter conseguido.
Silent Hill é um tipo de game que brinca muito com o psicológico não só do personagem, mas também do jogador. Ou seja, você também vai ter o seu psicológico em jogo quando você estiver jogando o Silent Hill. O fato é que, por conta disso, muita coisa é interpretativa na série. Ou seja, muita coisa só vai fazer sentido pra você e pra outra pessoa pode ser diferente. Então, com isso, eu tentei construir uma cena de introdução baseada na introdução do game através do meu ponto de vista, com base no que eu acho que poderia ter sido feito também. Partindo disso, eu já posso começar a falar um pouquinho a respeito do game. Nele, a gente controla Jamie Sunderland. Jamie Sunderland, ele tem 29 anos e ele trabalha como balconista. Jamie se casou com Mary e os dois tinham o hábito de visitar a cidade de Silent Hill porque ela é muito conhecida por seus pontos turísticos e também por ser muito bonita. Mas não é só isso. O fato é que a cidade de Silent Hill, ela também tem um passado muito obscuro. E esse passado, ele foi explorado individualmente em cada game da série. O fato é que Jamie Sunderland recebeu uma carta de sua falecida esposa. Sim, ele se questiona também, assim como você deve estar se questionando, como uma pessoa morta pode estar recebendo uma carta? É o que eu também me perguntei quando eu joguei o jogo pela primeira vez, né? Ele se questiona isso, e isso é uma coisa muito interessante no personagem que eu tentei trazer na minha interpretação dele. É o ar de questionamento, o olhar de questionamento. Tudo que ele vê, ele questiona. Será que isso pode ser verdade? Ele é meio desconfiado daquilo, porque é estranho, né? Ele tá vivendo uma situação estranha. E ele recebe essa carta dizendo que ela estaria, a sua esposa, obviamente, esperando por ele, no lugar especial deles, o lugarzinho de casal que eles tinham, ela estaria lá esperando por ele. O fato é que James começa a adentrar a cidade e acaba encontrando Angela Orozco, de 19 anos. Ele encontra ela num cemitério onde ela diz estar procurando por sua mãe. Ela estranha o que James estaria fazendo num lugar como aquele, tendo em vista que ela já tinha conhecimento dos perigos que a cidade poderia oferecer. Ela até tenta alertá-lo, mas ele diz que está à procura de uma pessoa que ele daria tudo para poder vê-la novamente. Isso já é uma coisa muito interessante porque deixa claro o quão determinado James está para poder encontrar a sua esposa, sabendo ainda que existe a possibilidade dela não estar viva no lugar especial cujo qual ele havia lido na carta que ela tinha escrito. O fato é que Angela tem seu papel desenvolvido no game mais pra frente. Aqui ela basicamente serviu como gancho pro James demonstrar todo esse interesse em buscar sua esposa, Mary. Ignorando assim os avisos que Angela tenta dar a ele sobre os perigos da cidade, James resolve então seguir em frente. E ele segue. Tendo em vista que a cidade está totalmente bloqueada, ele vai seguindo algumas manchas de sangue que vão fazendo trilha em seu caminho. E após seguir, ele encontra um rádio quebrado e encontra então a primeira criatura do game. Após eliminar essa suposta criatura, o rádio tenta se comunicar com ele. É alguém do outro lado da comunicação tentando fazer contato com o James, porém sem muito sucesso. James então tenta contato, mas não consegue, guarda o rádio e segue caminho. Seguindo então para o Woodside Apartment. O Woodside Apartment seria um lugar onde basicamente serve como passagem para James chegar até onde ele queria chegar, que é no suposto lugar especial dele e de Mary, que ele deduz que seja um parque, mas sem certeza nenhuma. Bom, nesse apartamento acontecem algumas coisas importantes. A primeira é o primeiro encontro que James tem com o enigmático Pyramid Head, onde nesse encontro James acaba avistando a criatura, mas não acontece absolutamente nada demais, até então ele entrar em um quarto onde aparentemente a criatura tinha saído e ele vê um homem morto. Esse homem morto, se você parar para observar bem, você vai ver que ele se parece muito com James, até mesmo a vestimenta que ele usa. Bom, o outro fator importante que acontece nessa parte do game, o Pyramid Head está estuprando dois inimigos. E James acaba se escondendo, dá alguns tiros no Pyramid Head, sem ter nenhuma noção de tiro aparentemente, até que o inimigo deixa o local. Outro fator de muita importância acontece aqui, mais uma vez James acaba encontrando Angela Orozco. Aqui ela está prestes a se matar com uma faca. James chega desesperado na sala e diz para ela não fazer isso. Ela aparentemente tem um sentimento de repúdio pelo James. O fato é que ela diz a James que sabe quem ele é e diz que ele é como ela. Nisso, James refuta e diz que não, ele definitivamente não é como ela. Ela sai pela tangente, digamos assim, e acaba desconversando. Ela acaba então se interessando pelo que James está fazendo naquele lugar, onde ele diz que está procurando por sua esposa. Criando assim uma certa intimidade,
No final das contas, James consegue convencê-la a deixar a faca em cima de um armário e ela deixa o local. No meio da conversa, James também aproveita para poder se explicar. Ele diz que a carta que ele recebeu é da esposa dele, porém ela estaria morta. Mas ele tem certeza e afirma com total veemência de que ele recebeu a famigerada carta e que ele não está maluco por conta disso. E existem mais duas aparições, mais dois encontros que James acaba realizando nesse apartamento. Um é com a garotinha Laura, de apenas 7 anos de idade, onde ela pisa na mão de James, sem motivo nenhum aparente, quando ele tenta pegar uma chave através de um portão de grade. E o outro encontro é com Eddie. Ele, num começo de conversa, ele não diz muita coisa sobre ele. Ele diz que ele acabou parando na cidade, enfim, ele desconversa. Só que James, antes de encontrar com Ed no mesmo quarto cujo qual James acaba conversando com ele, antes de entrar no banheiro, porque James encontra com ele onde ele tá vomitando no vaso, James havia visto um corpo morto na cozinha. Depois dele ter visto isso, ele acaba encontrando com Ed e faz um questionamento. Que corpo era aquele, né? E Ed desconversa e diz que aquele corpo já estava ali quando ele chegou. Após continuar explorando o local, o apartamento, ele resolve alguns puzzles, alguns enigmas e entra em confronto direto com o Pyramid Head. Ele entra em confronto, derrota o inimigo e consegue assim passar para o outro lado da cidade de Silent Hill, que era o que de fato ele estava tentando fazer desde o começo. Para isso ele entrou no apartamento. O apartamento, como eu disse para vocês, ele serviu só de passagem. Seguindo então até o parque, antes dele conseguir chegar ao seu destino, mais uma vez ele encontra a garotinha de 7 anos de idade, a Laura. O fato é que a conversa com Laura não foi lá muito amistosa, né? Laura diz que James não amava Mary e coisas do gênero. A gente também pode perceber que ela tenta defender a Mary de alguma forma e de alguma coisa que a gente ainda não entendeu nesse período do game. O que nos leva a crer, obviamente, que Laura tem um certo tipo de afinidade com Mary. Só que a gente até então não conseguiu entender absolutamente nada, e muito menos James. E esse é o fator positivo da história do game. Você vai acompanhando tudo com o personagem. O personagem vai entendendo e você também. Chegando no parque, James acaba avistando uma silhueta muito parecida com a de sua esposa, Mary. Chegando próximo, ele vê que não era, mas era muito parecida. Quem ele conhece, na verdade, é Maria. Maria, ela é idêntica a Mary. Porém, ela tem trejeitos diferentes e ela usa roupas diferentes. E a forma de falar também é bem diferente. Eles têm uma conversa muito curta, mas é assim, uma conversa bem, eu diria, bem pontual para você poder entender um pouquinho mais da história do game. Eu vou explicar o porquê. Nessa conversa, a Maria, ela meio que usa técnicas indutivas para poder fazer com que James saiba para onde ele tem que ir. Porque se ele chegou até o parque e a Mary não estava lá, onde mais ela poderia estar? Porque ele era o único conhecedor disso. Ele era o esposo dela e era quem estava com ela em todos os momentos na cidade de Silent Hill. A Maria faz algumas perguntas a ele de forma com que ele acabe se respondendo. Por exemplo, esse é o único lugar que você poderia ter encontrado a sua esposa, gente? Não existe nenhum outro lugar? E é aí que ele se lembra. O mais estranho é a forma como ela fala. Como ela sabe que poderiam haver outros locais, né? Como ela pergunta dessa forma. Eu não acredito que seja à toa, tá? Eu acredito que se tenha um propósito nisso. E a Maria é uma das personagens mais emblemáticas da série Silent Hill. Então eu acho que definitivamente não foi um ponto sem nó. O fato é que James aqui nesse momento acaba citando o hotel que eles costumavam ficar quando eles vinham para a cidade. E é aí que eles vão, então, em busca desse hotel. Maria, ela dá algumas orientações a James, porque ela conhece a cidade de uma certa forma, mas nesse momento de partida, James dá a entender que tá indo sozinho, e ela fica meio chateada. Ela diz, nossa, você vai me deixar aqui com todos esses monstros? E aí eu queria abrir um parênteses com vocês. Porque quando James conversa com a Laura, ele fala dos perigos da cidade, e para ela a cidade está totalmente normal. Para Maria, não. Ela já cita os perigos da cidade. Então, como assim? O que é que está acontecendo? Porque a Maria tem ciência dos perigos da cidade, a Angela tem ciência dos perigos da cidade, o James tem ciência dos perigos da cidade e a Laura não. É mais uma questão que a gente vai responder até o final dessa biografia. Bem, de uma maneira ou de outra, o fato é que Maria, ela sabe onde está o hotel, James precisa dessa informação
E assim, ele acaba levando ela com ele. Agora James teria uma nova parceira para poder ajudá-lo a explorar a cidade e assim chegar ao Lakeview Hotel, que é o hotel que ele precisaria chegar. Eles passam por um boliche e nesse boliche, a Maria ela afirma que ela não queria entrar porque ela não gosta de boliche. Ela só não queria entrar por conta desse pequeno detalhe. Além desse fator muito estranho, existe um outro fator que vai acontecer um pouquinho mais pra frente. Eu vou contar pra vocês, mas vamos lá. James acaba entrando no boliche sozinho e lá ele encontra Ed e Laura conversando. Laura tem uma conversa com o Ed, mas assim, nada muito revelador, além de que Ed, ele tava fugido da polícia, nada além disso. E também Laura acaba percebendo a presença de James e logo foge. Indo pro lado de fora, ele encontra com quem? Com Maria. E aí começa outra coisa muito estranha e eu vou contar o porquê. Ele pergunta pra Maria se ela havia visto a garotinha. Ela comenta que sim, mas que ela não conseguiu pegar. Como assim? A garota tem 7 anos, uma rua livre que ela tem pra poder perseguir a garota. Uma mulher de 25 anos de idade, coloca aí. Ela não conseguiu pegar a garotinha. Por que ela não conseguiu pegar a garotinha? Porque ela tava sem fôlego? Não, eu não acredito que seja porque ela estivesse sem fôlego, mas eu vou chegar nessa parte aí. Eles continuaram a jornada deles. E aí foram parar no Heaven's Night, que é uma danceteria. O fato é que James precisava entrar no lugar para poder continuar a sua aventura. Maria dá um jeito de levá-lo até a Porta dos Fundos e revela que ela tem as 3 chaves do local. Sendo a Porta dos Fundos, obviamente que ela trabalha no local. E aí a gente consegue entender o porquê daquela roupa toda sexy, aqueles trejeitos. Sim, Maria trabalhava, aparentemente, pelo menos foi o que deixou a entender, mais um ponto para a interpretação do jogador nesse caso, o porquê da Maria ter toda aquela roupa sensual. Maria trabalhava lá, e isso ficou bem claro na minha cabeça, não tem outro jeito, ela trabalhava lá sim. Até porque nesse ponto não acontece absolutamente nada de interessante. Essa boate ela só aparece ali para poder avisar pro jogador. Olha, a Maria trabalha aí. Bom, então eles acabam chegando no hospital. Maria acaba vendo Laura entrando e ela diz que eles precisam encontrá-la. Ela começa a entrar em desespero, mas ela nem conhecia a garota. Eu sei, mas eu entendo que é uma garotinha, mas por que ela ficou tão desesperada assim? Porque Maria entrou nesse estado de nervos. É natural você se preocupar, mas não do jeito que a Maria se preocupou. Tem alguma coisa errada aí. Bom, eles entram no Brookhaven Hospital. Bom, entrando no hospital, aqui a gente começa a ter que ter uma conversa um pouco mais séria sobre a história do game. James e Maria entram num determinado quarto onde Maria começa a se sentir um pouco mal. Aparentemente um mal-estar. Mas por que ela começa a se sentir mal assim? É à toa? Não, não é. Vou explicar pra vocês. O que acontece? Mary, ela morreu de uma doença degenerativa. A cidade de Silent Hill, ela tem a capacidade, nesse jogo em específico, de brincar com a mente dos personagens. Ou seja, ela vai lá no seu psicológico e ela começa a usar tudo a favor dela, obviamente com base no intuito do que ela quer de fato fazer. E no game Silent Hill 2, o que é que a cidade quer fazer mesmo? Ela quer te punir. E é aí que começa o verdadeiro purgatório. Maria é a representação do que o que James gostaria que Mary fosse. Quando Mary ela estava doente, James tinha desejos sexuais por ela. Então ele chegou até a cogitar a possibilidade de transar com ela quando ela estava de cama, quando ela estava doente mesmo. Então todas as enfermeiras, aqueles inimigos sexys do Silent Hill 2, eles têm um significado. São as representações dos desejos sexuais de James. O fato é que Maria, ela não existe. Ela não conseguiu pegar a Laura porque ela nem tentou, porque ela não consegue, ela não é real, ela só existe na mente de James. Por conta disso, Laura provavelmente nem viu Maria. E provavelmente se Laura tivesse visto Maria, ela teria assimilado Maria com Mary, porque as duas são muito parecidas, afinal de contas, ela é uma representação do que James gostaria que Mary fosse quando ela estava doente. Então eu acho que a gente encerrou o que Maria é. Eu acho que vocês conseguiram entender, né? Ela é a representação do que ele gostaria que Mary fosse. Mas aí vocês ficam com a pergunta.
Mas se ela é a representação do que James realmente queria que ela fosse, por que ela começa a ficar doente? Simples. Quem foi que criou Maria? A cidade de Silent Hill. E o que é que a cidade de Silent Hill quer fazer? Punir James. Tendo dito isso, Maria fica no quarto e James continua a sua exploração pelo hospital. Então, o que acontece? Nesse momento, ele acaba encontrando Laura e eles têm uma breve conversa. Na conversa, ela explica que ela conheceu Mary no ano passado. Mas aí, pera. O cálculo tá errado. Se Mary morreu há 3 anos atrás, como Laura conheceu a Mary ano passado? Há 1 ano atrás, James se irrita e acaba chamando Laura de mentirosa. Ela, como uma garota pirracenta, chata, abessa, acaba preparando uma armadilha para James, dizendo que tem uma carta de Mary dentro de uma sala. Faz com que James entre sozinho na sala e o tranca. Para Laura, a sala estava normal, não tinha absolutamente nada. Mas para James, a sala tinha muita coisa. James é obrigado a derrotar alguns inimigos para poder fugir da sala, e assim ele o faz. Ele consegue fugir da bendita da sala. Após James ter enfrentado esses inimigos, eu sou obrigado a ter mais uma conversa relativamente séria com vocês. Bom, o que acontece com esse inimigo? Lembra que eu falei que a cidade é uma espécie de purgatório? Então, o Pyramid Head e esses inimigos, eles estão ali para punir o James. Por que que aqueles inimigos apareceram? Porque eles são a representação de todo o sofrimento que a Mary, ela tava passando. Eles são a representação do sofrimento de verdade da Mary. Após esse confronto com os inimigos, James volta a explorar o local e vai para o quarto onde ele tinha deixado Maria. E ao chegar lá, ele não encontra Maria, ele encontra apenas os remédios vazios. Então ele mais uma vez tem que voltar a explorar o local para poder assim encontrar a bendita da mulher. Ele encontra e o que que ele faz? Ele confunde Maria com Mary. E isso é motivo para desentendimento entre os dois. Maria se mostra enciumadíssima e acaba brigando com James. Por ciúmes mesmo, fica nítido, né? E o James acaba pedindo desculpa, mas a gente nota que ele pede desculpa, mas não tá entendendo absolutamente nada do que tá acontecendo. Bom, após isso, eles começam a explorar o local. E eles começam a chegar num corredor onde ele é linear, você só tem um único caminho a seguir. Quando eles começam a correr, há uma cena de perseguição maravilhosa. James começa a correr na frente e Maria segue. Só que quem tá atrás de Maria? O Pyramid Head, exatamente. Tem um elevador no fundo do corredor e James consegue entrar no bendito elevador. Quando ele começa a fechar as portas e Maria tá quase lá, ela não entra. E o Pyramid Head mata a Maria a sangue frio na frente do James, sim, como forma de punição. Após a trágica morte de Maria, bem na frente dos olhos de James, sem ele conseguir ou poder fazer absolutamente nada, a cidade acaba orientando o personagem aí à sociedade histórica de Silent Hill. Esse lugar é um lugar que abrigava toda a história cultural da cidade. James acaba chegando lá e ao chegar ele vê um quadro onde ele vê o Pyramid Head. E o nome do quadro era Mr. Day Remains of the Judgment. Bom, o fato é que o Pyramid Head ele era um executor na época da guerra em Silent Hill. Ele matava as pessoas, levava pra lá, matava as pessoas. É provável que o James ele tivesse visto esse quadro alguma vez em algum outro local e tivesse associado isso em sua mente. E por conta disso, o Pyramid Head já está perseguindo James, ó, há muito tempo, desde o começo do jogo praticamente. Porque o James precisava daquele personagem para poder puni-lo. O Pyramid Head só existe única e exclusivamente no game para isso. Depois de ter explorado um pouco do local, James acaba abrindo uma passagem e ele encontra com ninguém menos que Ed e um corpo morto do lado dele. James pergunta o que era aquilo e Ed diz que ele me olhou torto. James diz, Ed, você não pode apenas matar uma pessoa porque ela te olhou torto. Bom, Ed não dá muita ideia e James simplesmente deixa passar a situação e segue o caminho. E aí acontece uma das cenas mais espetaculares de todo o game. Silent Hill 2. James encontra com quem? Maria. Sim, ele encontra com Maria, ela está presa em uma cela, tendo em vista que embaixo dessa sociedade histórica que James estava, era uma prisão, ali era feito de prisão no período de guerra. James encontra com ela e eles têm uma breve conversa. Só que de repente, a Maria, ela muda o comportamento de Maria para Mary. James questiona o que estava que acontecendo, você não tinha morrido? E ele pergunta, quem é você?
E ela responde: não importa quem sou eu, James. Eu estou aqui pra você. Por você. E assim, pra mim isso é o ápice de... Nossa. Pra mim é a conclusão da história. É a explicação do que a gente tá procurando entender. Maria tá se adaptando ao que James realmente precisa. Ela ter reaparecido é a cidade mostrando pra James o desejo que ele tinha de trazer a sua falecida esposa mais uma vez à vida. You're alive! Maria, I thought that thing killed you. Are you hurt bad? Not at all, silly. Maria? That thing, it stabbed you. There was blood everywhere. Stabbed me? What do you mean? It chased us to the elevator, and James, then... James, what are you talking about? Just before. Don't you remember? James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? Maria? You said you took everything. But you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there. How do you know about that? Aren't you Maria? I'm not your Mary. So, you're Maria? I am. If you want me to be. All I want from you is an answer. It doesn't matter who I am. I'm here for you, James. See? I'm real. Don't you want to touch me? I don't know. Come and get me. I can't do anything through these bars. Okay. Stay right there. I'll be there soon. Bom, ela tava bloqueada por uma cela, né? James diz que vai dar um jeito de chegar até a cela e assim ele o faz. E no caminho para poder chegar até a cela onde Maria estava, James acaba encontrando Angela mais uma vez e um inimigo estava tentando atacar ela. Esse inimigo é muito emblemático, porque ele seria a representação do pai de Angela. Mas aí a gente se pergunta, se é a representação do pai de Angela, por que é que o James consegue ver? Não era só pra Angela conseguir ver? O inimigo, ele é meio estranho, ele tem uma representação sexual, assim, de penetração. Parece que tem uma pessoa penetrando em outra, mas por que que o James tá enxergando? Não era só pra Angela enxergar? Sim e não. Porque, assim, no diálogo que a gente vê depois disso, parece que a Angela deixa claro que ela sabe alguma coisa a respeito de James e Mary que James não sabia. E que logo ele dá um jeito de... Ela diz, né? A afirmação dela. Ela diz que James logo encontra uma outra para poder repor Mary. Ele colocou outra no lugar dela. Obviamente ela estaria se referindo a Maria. Só que Maria, ela não existe para Angela. Ou existe? Não é estranho? Pois é. Aqui eu acredito que foi só uma dedução de Angela, que acabou calhando no contexto. E no meu ponto de vista, James consegue ver aquele inimigo basicamente porque ele é uma representação sexual também. Angela, ela foi violentada, a verdade é essa. Ela foi violentada pelo seu pai e por conta disso acabou matando ele. Por isso que a cidade está punindo ela. Ela matou uma pessoa. Ela matou uma pessoa que era homem. Ela tomou nojo de homens. E por conta desse repúdio que ela acabou criando por homens, ela acabou fazendo uma conexão com qualquer outro homem. E por conta disso, talvez tenha essa ligação entre James e a criatura que estava tentando matar a Angela. Entende? Então existem duas vertentes. Eu prefiro acreditar nas duas. Eu acredito que as duas elas têm uma conexão entre si que faz com que James acabe podendo ver a suposta criatura. Bom, eles têm essa conversa que eu acabei de citar para vocês, onde Angela
cita que James ele acaba substituindo Mary, ele coloca outra em seu lugar, ela sai do local, e James também, até chegar na cela onde Maria está. E quando ele chega na cela, o que, que ele encontra? Maria morta. Após se ver completamente devastado, mas começando a entender algumas coisas, após essa suposta morte mais uma vez de Maria, James ele continua a explorar o local e encontra um cemitério. Nesse cemitério, a gente vê algumas lápides com alguns nomes. Esses nomes são Angela, Ed e James Sunderland. Esses são os nomes das pessoas que a cidade visa punir. E o túmulo do James é o único que tem um fundo para ele poder se jogar. Mas o que será que James fez? Bom, ele se joga no túmulo e lá ele encontra com Eddie, que por sinal matou mais um homem, e James é obrigado a discutir com ele. Os dois entram em combate e James mata Ed. Esse confronto entre Ed e James é um dos confrontos que eu acho que poderia ter sido mais bem explorado no game. Não tem nada muito revelador nem de muita relevância. James consegue um barco após isso e vai até o Lakeview Hotel, que é o destino que de fato ele visava chegar. Chegando lá, ele tem uma conversa com Laura e ela diz que ela conseguiu uma carta que estava com Rachel, que era a enfermeira que cuidava dela e de Mary, e essa carta ela tinha como destinatário a própria Laura. Mary deixou essa carta com a enfermeira para Laura poder ler depois. Na carta, ela parabeniza Laura pelo seu 8º aniversário, que foi há uma semana atrás, e nessa carta também a Mary ela diz que Laura precisa gostar de James, que é para ela ser gentil e tudo mais. James começa a não entender mais absolutamente nada, mas ao mesmo tempo ele também começa a encaixar os pontos. Como ela deseja o aniversário de Laura de 8 anos se foi há uma semana atrás, se ela morreu há 3 anos atrás? Sim, as coisas começam a ficar mais claras, não é verdade? O fato é que James consegue dar um jeito de chegar até o quarto onde ele e Mary ficavam hospedados. E ali, grandes revelações acontecem. James explora um pouco o local antes de entrar nesse quarto. E ele encontra uma fita cassete. Ao chegar no quarto, ele vai assistir a fita. E essa fita é de algumas lembranças que ele tem com a sua esposa do período em que eles ficaram juntos e até do período de morte. O fato é que na fita a gente pode observar que eles estavam felizes, Mary estava doente já na última viagem dela, e depois a fita pula, a cena pula para uma cena onde aparentemente James mata a mulher dele. Sim, James mata Mary. E é por isso que ele foi atraído para a cidade. Na verdade, ele se dá conta que Mary não morreu há 3 anos atrás. Mary morreu há semanas. Ele acabou apagando isso de sua mente. De fato, existe um estudo onde diz que a gente tem essa capacidade mental de ocultar ou esconder de si mesmo algum acontecimento que a gente não quer lembrar. E foi isso que James fez. A carta, nesse período, ela já está completamente apagada. A carta, ela foi uma ilusão da própria cidade Silent Hill. Are you taping again? Come on. I don't know why, but I just love it here. So peaceful. You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. It's too bad we have to leave. Please promise you'll take me again, James. Thank you.
No, that's not true. She died because she was sick? No, I killed her. James encontra a resposta para suas perguntas e logo aparece Laura. Ele conta a verdade para a garota sem hesitar nem um pouco, mas ainda não termina aí. A conclusão ainda não é essa. James continua a explorar o local e ele aparentemente se vê num lugar, numa escadaria enorme em chamas. E nessa escadaria quem ele encontra? Angela Orozco. Ele fala que ali estava quente, que estava quente como o inferno. E Angela diz que para ela era sempre assim. Sempre quente como um inferno. A gente sabe que a cidade usa a mente das pessoas, né? Então, talvez Angela tivesse ateado fogo na casa dos seus pais. E por conta disso, a gente vê esse momento em que a escada tá pegando fogo. Ela segue sem fim na escadaria onde você não consegue seguir. Aquele dali é o purgatório dela. Após isso, James começa a seguir uma voz. A voz é de uma conversa de Mary com ele, onde ela tá num período bem doente, onde ela mostra que tá rejeitando ele bastante. E é uma coisa bem tensa. Eu diria que é quase um monólogo essa parte. Daria pra fazer um monólogo. A gente vê que James também passou por maus bocados. Ele sofreu bastante. Tem muito mais a fundo nessa história dele ter matado Mary do que apenas um assassinato. O fato é que ele segue a voz e ele encontra dois Pyramid Heads executando Maria bem na frente dele. Sim, Maria voltou mais uma vez, e mais uma vez foi esfregado na cara dele que ele não pôde fazer nada. Só que dessa vez, por ele já ter entendido muita coisa, os inimigos eles se suicidam. Por que que os inimigos estão matando Maria? Será que é só pra punir o James? A verdade é que o Pyramid Head, nesse ponto, ele é uma representação de James também, assim como a representação dos desejos sexuais quando eles estavam estuprando os inimigos lá atrás. Aqui eles estavam representando James matando a esposa dele. James, como já tinha entendido tudo, por conta disso acaba encerrando essa parte aí. James segue então até o telhado do hotel, que seria o final do game. Aqui a gente encontra ninguém menos que Mary ou Maria? É, bom, a aparência é de Mary, mas a personalidade é de Maria. Maria tenta persuadi-lo, e isso eu tô falando do final original do game, tá? Maria tenta persuadi-lo dizendo que ela pode ficar com ele, que ela pode ser tudo que ele sempre quis, mas ele já entendeu a verdade, ele sabe que ela não existe, e então ele decide dar um fim a tudo aquilo. Maria acaba se transformando numa representação da versão mais doente de Mary, onde ela aparentemente está numa maca, e os dois travam um combate. Bom, eu vou ficando meio tenso quando chega no final da história desse jogo, porque é muito triste. O fato é que, bom, a gente aparece num quarto onde não é um quarto de um hotel nem de um hospital, e isso fica bem nítido, é só vocês repararem, tá? E aí, assim, a gente tem um trecho de diálogo no jogo onde os médicos dizem que o caso de Mary não tem jeito e que ela vai ser mandada de volta para casa para poder aproveitar os últimos minutos dela com a família. Não porque ela tá curada, mas porque resta pouco tempo de vida a ela. Então, esse quarto, teoricamente, ou praticamente, seria o quarto de Mary e de James. Se a gente for seguir a linha normal do jogo, James vai ler a carta verdadeira de Mary, onde ela pede desculpas por tê-lo tratado mal e tudo mais, e quer que ele seja feliz.
Depois disso, a gente vai ver James se matando. Mas na minha interpretação, as coisas não acontecem bem assim, não. Na minha interpretação, a cena final do jogo, onde James está preso dentro do quarto, onde ele está com o Mary naquela conversa, naquele diálogo, é o diálogo final, antes dele matar sua esposa. Ele tem todo aquele diálogo, depois ele mata sua esposa, e depois disso, ele leva Mary dentro do carro para a cidade de Silent Hill para poder se jogar no Lago de Toluca. Porque a vista do hotel era para o Lago de Toluca. Por isso que ela gostava tanto de lá, porque o hotel dava de vista para o Lago de Toluca. Foi essa a conclusão que eu cheguei. E chegando na cidade, a intenção dele era se matar, mas a cidade não deixou. A cidade fez com que ele pagasse, tintim por tintim, tudo que ele tinha que pagar. E por conta disso, eu acho que essa cena final, ela funciona como um prólogo para todo o game. Ou seja, a primeira cena é onde James está com Mary deitada na cama, e aí depois a gente teria a cena onde ele mata Mary, e depois é onde ele aparece com ela sendo carregada já morta. Depois disso, ele teria que colocar ela dentro do carro para levá-la para o Lago Toluca. O fato é que no final original do game, James se joga dentro do Lago Toluca, dentro do carro, e se mata com a sua esposa. Sim, James se mata, passou por tudo isso e se mata. Essa é a verdade. E esse é o final oficial, pois já foi confirmado, porque o pai de James, ele é um porteiro no hotel em Silent Hill 4. E existe um documento que diz que ele perdeu uma nora e um filho. E é aí que a gente pode concluir que sim, que esse é o final oficial e já foi comprovado pela própria Konami. Ela já anunciou oficialmente que o In Water, esse é o nome do final, é o final oficial. Bom, essa foi a história de James Sunderland. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo deu um trabalho imenso para poder fazer, então assim, se vocês gostaram, eu conto muito com o apoio de vocês. Não se esqueçam de deixar o gostei e compartilhar com os amigos. Me diz as suas teorias. Minhas redes sociais estão todas disponíveis na descrição desse vídeo. Se você quiser trocar uma ideia comigo pra gente poder conversar a respeito do Silent Hill, nossa, eu sou todo ouvidos. Fiquem à vontade. Não se esqueçam de se inscrever no canal para não perder nenhuma notificação. Já aproveita e marca o sininho para poder receber tudo certinho, porque a gente sabe que o YouTube ele é bugado. Bom, era isso. Essa foi mais uma biografia e eu espero que vocês tenham curtido. Era isso, gente. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.